eu me sinto assim, um pouco frustrado com o Banco Inter, porque eu me sinto enganado. É um sentimento que eu tenho. Talvez você não tenha esse sentimento, mas eu sinto isso. Que eu fui enganado. Porque por mais que lá na cláusula falasse que o Inter poderia mudar as regras, quando você faz um produto de um banco, você não quer piorar, você quer melhorar. De sexta-feira passada, o Banco Inter começou uma onda de cancelamento dos cartões Black, no caso, essa versão desse Black. No entanto, eu não tive o meu cancelado e eu perguntei pro Jean, que o Jean praticamente fez junto comigo. O Jean não foi cancelado, ele até mandou um print que o dele continua Black normal e o meu continua Black também. Né? O Jean mandou até um print para mim aqui, mostrando que os cartões dele continuam ativos e normais, como o meu também. Então eu quero passar para vocês alguns pontos referente ao que está acontecendo. Tá? Vamos lá. Eu sou o primeiro canal a fazer junto com vocês ao vivo, em live, o Banco Inter Week, que é aquela rodada de investimentos. Na ocasião, quando eu fiz a minha rodada, eu gastei R$4.000 para poder ter esse cartão Black do Inter sem anuidade para sempre, com acessos ilimitados ao Lounge Key. Depois daquela situação que o Inter Week fez uma rodada, duas rodadas e não fez a terceira rodada, começou a vir o Inter do Gourmet. E o Inter bateu muito forte na tecla que se o cliente fizesse o Inter do Gourmet naquele ano, teria acessos ilimitados ao Lounge Key. Passaram-se alguns meses, o Inter reduziu os acessos ilimitados e colocou acessos limitados. E quando ele colocou acessos limitados, ele colocou algumas regras. O cliente só poderia usar a sala VIP se ele enviasse um comprovante da passagem provando que ele estava voando com o Banco Inter. Mais ou menos, o cliente tinha que fazer o quê? Ele tinha que pegar o voucher da sua passagem, escanear aqui pelo aplicativo do Inter e anexar o formulário e mandar para o Inter essa passagem de viagem. E aí sim você conseguiria continuar usando as salas VIP do Inter no acesso ao Lounge Key. Somente o titular. Convidado não tem acesso, nunca teve, e adicionais eram 4 cartões na ocasião. O que o Inter fez? Todos os clientes que não eram clientes chamados de Inter Black, o que é Inter Black? Não é ter apenas o cartão Black, é ser segmentado ao segmento de alta renda do banco. Então, se você fosse um cliente e for um cliente de alta renda, considerado Inter Black, que tem o sistema alterado pelo Inter Black, com 250 mil de investimentos a 1 milhão, ou 1 milhão e 1 no Inter Black Win, esses clientes continuam com os acessos ilimitados à sala VIP do Lounge Key, o titular e 4 cartões adicionais. 2 cartões adicionais emitem pelo aplicativo e 2 emitem pela central de atendimento do Banco Inter. Tanto o Black quanto o Black Win. Os demais clientes, inclusive a mim, que era cliente Inter Week, ficamos considerados como cliente digital, com 6 acessos ao Lounge Key. Ou seja, o meu cartão, ele era ilimitado, mesmo no Inter Week, passou a ser 6 acessos no Lounge Key. Tá? Bem, o que aconteceu? Quando foi agora sexta-feira, o Inter começou a mandar uma notificação para os clientes informando que caso eles não assinassem o Inter do Gourmet até a data tal, eles estariam sendo feitos downgrade na sua conta.
Ou seja, se você veio do Gold para o Black, você vai voltar para o Gold. Se você veio do Platinum para o Black, você volta para o Platinum. Eu nunca fui Gold. Esse Gold aqui não é meu. Esse Gold aqui é do Edinho. Eu uso ele só para espelhar vocês. Eu nunca tive Gold. Eu sempre fui Cabal. De Cabal eu fui Platinum. De Platinum eu fui Black no Inter Week. E depois eu fiz com vocês aquela rodada de Inter do Gourmet para ensinar vocês como deveria ser feito para vocês terem o cartão. Pois bem, o que aconteceu? O Inter, de sexta-feira para cá, começou a dar um downgrade nos clientes. Alguns membros Platinum, alguns membros Black. Deixa eu mostrar a figura para vocês verem como que o Inter vem fazendo aqui essa situação. É chato, né? Porque o Inter, ó o que ele tá mandando, tá? O Laidivaldo, a assinatura anual do seu Inter do Gourmet já foi finalizada. Como não houve renovação, você não tem mais acesso aos benefícios do plano. Seu cartão Inter Black também foi cancelado. Você pode descartá-lo, pois um novo cartão já foi solicitado e será enviado para o seu endereço. Acompanhe as informações de envio na sua área de cartões. Em caso de dúvida, entre em contato com a nossa central de atendimento. Esse comunicado o Inter vem mandando para todos os seus clientes que estão tendo o cancelamento dos cartões Black para cartão Gold ou para cartão Platinum. Lá no nosso blog, nós postamos uma matéria também referente ao que o Inter vem fazendo, que é Inter, conforme prometido, é o fim. E lá eu também posto para vocês, na matéria, que a Maria também teve a assinatura do seu Inter do Gourmet, foi finalizada. Como não houve renovação, você também foi cancelado. Ou seja, também retirou o limite da Maria. Eu vou fazer uma enquete aqui agora ao vivo, só para vocês verem como que está a situação da galera que tem o cartão do Inter na gestão do Inter Black. Tá? Deixa eu fazer uma enquete aqui ao vivo. Iniciar uma enquete. Eu vou colocar assim. Você teve seu cartão Black cancelado pelo Inter. Quando eu falo assim, teve cartão cancelado pelo Inter, eu estou me referindo ao Inter Black através do Inter do Gourmet e os outros benefícios, tá? Sim, tive. Não tive. Recebi o e-mail, mas ainda não cancelou. Vou mandar três perguntas. Não cancelou. Tá, se tiver algum erro de português, me perdoe aí, que eu tô vendo correndo aqui, só para vocês terem noção do tamanho da situação que o Inter tá causando aí. Mandei a enquete para vocês, e aí vocês vão respondendo para mim, pra gente poder mostrar pra galera como que está a situação do Inter. Nesse momento, 35% teve o cancelamento do cartão do Inter, referente ao Inter do Gourmet. 3% recebeu o e-mail, mas ainda não cancelou, tá? E continua a situação rodando, né? Agora, o que que vocês me pediram para que eu falasse desse assunto? Então eu vou falar para vocês. Quando a gente assina um documento com o banco, nós sabemos de todas as cláusulas que o banco está fazendo. O que me indigna com o Banco Inter é o Inter ter feito, eu falo assim, agente de palhaço. Por que que acontece? Eu quero que vocês se coloquem no meu lugar, eu, Leandro Vieira. Vocês me conhecem. Vocês sabem que cartões que eu tenho, ilimitado ao Priority Pass, Lounge Key e Dragon Pass. E eu fiz o Inter Week para trazer para o canal um cartão Black limitado e poder ajudar as pessoas a conseguir um cartão Black limitado também, como eu fiz, numa maior facilidade.
E assim eu fiz para vocês. Eu não precisava ter feito cartão do Inter Black. Eu tinha o Platinum tranquilo. Meu cartão era esse daqui, ó. E aí eu fiz o Inter League, investi lá R$4.000 para ter o Black deles. Eu não precisava disso. Vocês sabem disso. Eu nunca usei cartão do Inter para sala VIP. Usei uma vez só, devido a essa mudança que teve aqui. Eu quis mostrar para vocês qual é o sentimento de não passar o cartão do Inter em uma sala VIP. Se você vai lá e passa e não entra, né? E o que aconteceu? Eu me sinto assim, um pouco frustrado com o Banco Inter, porque eu me sinto enganado. É um sentimento que eu tenho. Talvez você não tenha esse sentimento, mas eu sinto isso. Que eu fui enganado. Porque por mais que lá na cláusula falasse que o Inter poderia mudar as regras, quando você faz um produto de um banco, você não quer piorar, você quer melhorar. Então, ao invés do banco me dar o cartão ilimitado, ele retira o ilimitado e coloca 6 acessos. Eu já não usava ilimitado. Eu já não usava ilimitado. Porque cartão com 4, com 6 acessos, com 8 acessos, eu tenho. Então eu fui atrás do Banco Inter para um cartão ilimitado. E o banco vem com essa política nova, tirando os acessos ilimitados e cancelando os cartões adicionais ou bloqueando os adicionais para não ter acesso à VIP, né? Então essa postura do Inter não me agrada. Como cliente do banco, eles ter feito isso não me agrada.